Sarão Francisco da Rosária. Hamlet tinha 12 anos. Eu é moço de Touro, Timor-Leste. Eu é bem tolo. Eu vou escolher as 10 classes N. Minha nara é de família da Costa Soares. Hamlet tinha 13. Eu é a Touro, Timor-Leste. Eu é manto. Eu é bem tolo. Eu gosto da escola também, Boca Materna. Eu gosto de estudar matemática, estudo meu, português, teto, religião. Ensino a ver, eu gosto. Eu gosto de aquele, ensa professor for exercício, calma, ba estuda. Eu gosto de escola. Eu gosto de língua português. Saiam da casa e vão apanhar a tocar. Eu ali meu colega se escola. Achei coração. Amos gosta de baita. Quem irá balindo te coração, jogola, gosto muito de coração. Pangira filo bauma, compromisso a pau ama, da sofoer, buka ai, tem panahang. Eu levo uma boa face bica, escoce sana, pois boca fanhada. Boa troca, hang, estuda. Eu amo estuda, da animal. Eu amo uma listra. Amo usar lilinha. Se amo mais, estuda bom. Amo mais, amo bot, lilinha mata, estuda lá dentro. Aninha, loro mais estuda de. Kalang animo lá estuda. Eu gosto de like, também na Roma. Achei um bot, nela mate, nela com o pati, o destuba. Ah, o cara gosta de lampo, assim. Ah, o cara usa só lá, lá. A tua ajuda é o saio. Ah, bambaru, o cara que vai à universidade. Abam baru karak saya ini. Anu me, abam baru aw karak bawa gubar sedai. Aw karak sudah komputer. Aw lagi akses sesuatu komputer. Abam baru anu me saya mister. Aw cerita aw kuat tu.